E aí, rapaziada, chegamos aqui, ó, trilha do morro, tá ligado? Aqui não tem localização, não tem ambiente, não tem climatização. E o grau que deve estar uns 85 graus abaixo de cima. Fala aí, dog. O que você tá fazendo aí, desgraçado? E agora nós vamos ver se ele vai subir o morro, desafio aqui, moleque. O chocolate ficou falando que eu não ia subir. Vou dar no meio. Vem com nós. Ah, mas eu vou mesmo, não tô nem aí com a bosta. Esperar o cara sair de lá, vai que eu tô no meio dele. Ai, pai, para! Na rua tá nada. Achando o que, caralho? É nóis, moleque! Caralho! Vou filmar, quero filmar! E aí, vocês viram aí, moleque? Só o pai subiu, mentira, subiu mais gente. Manda salve aí, dog! Salve! Vai, caralho! E aí, meu parça? Beleza ou não? É, de boa? Pai e filho aqui, hein? É, pai e filho mesmo? É. Aí, ó, isso aí que dá tesão vendo a trilha, entendeu? Pai e filho, moleque! Aí, caralho! Moleque, é nóis! Esse é um sapoio. Eu, né? Ei, mano, dá um salve aí no canal aqui, ó. Ei, família! Caralho, caralho! Tamo junto, moleque! Dá um abraço, dá um abraço, caralho! Esse é o cara do Instagram. É nóis, valeu, caralho! Eu ia lá só, você pro pescoço! Ô, viado! Só me tem puto! Mas você vem com a minha rosa, você cara! Ei, meu... Moleque é zica, hein, tio? É nóis, caralho! Ai, caralho! E aí? E aí, caralho? Só pra vocês verem, nem as KTM tá subindo, nem eu subi, cachorro! Que bagulho é louco, moleque! Vai ter um pedido de casamento aqui agora, é isso? É, se ela aceitar, eu vou jogar ela aqui, ó! Eita, você viu o nome que ele vai jogar, caralho? Família, eu vou filmar aqui pra vocês. Que aqui agora aqui tem uma descida meio foda, tá ligado? Que a descida aqui é brusca. Falando, ó. Aqui o bom é só não brecar o breque da frente, tá ligado? Deixa só a roda de trás travar. Entendeu, cachorro? Ô, dog! Ô! Ô, loucão, esperar o Cezinho, viado. Eu tava saindo lá ainda. Família, coisa normal, ó. De acontecer na trilha é isso aqui, ó. Moto quebrada, tá vendo, ó? É, rapaziada? Tem morro aí? Não. Tem um buraquinho aqui agora, aqui, família. Chato. É pior, dá aqui no meio, aqui, ó. Vai, filho, senta na moto, essa porra aí. Vai, filho. Pressão, pressão, pressão. Boa. Acelera, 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 fi. Apoia, senta na bunda da moto, senta. Força.
Ô, garoto! Cheio de raiz, tá vendo, família? Aqui é uma trilha mais lisa, pá. Roscou. Família, entramos na outra trilha aqui, Romanix. E aqui o bicho pega. Olha as valetas. Dá uma olhada. Eita, pô. Aqui ó, tem uma subidinha. Continuar aqui, família. Tronquinho aqui. Mas RF. Liso, hein? Liso, hein? Liso, hein? Liso. Agora é liso. Foi? Aí agora é meio tenso. Olha um grauzinho, grauzinho. Grauzinho, grau, grau. Grauzinho, viado, falando pra você, sai corrente aí. Como você é burro. De uma vez, sem dó. Não. Vem aquela pra lá. Vai, Vi, só acelerar que ela vem. Ó, mano, lá. Gás, gás. Aí, ó, gás, gás. Puxa ele, puxa ele! Então, viado, vai! É! Quero
Oh, vai acabar a bateria da minha câmera! Oh, o que tem que fazer aí pra mim não roiar? Ô, viado! É nóis, dog. Chora. Pera aí. É daí, mano. É nóis, cachorro. Pera aí, mano. Deixa eu sair lá. Vai passar, hein, mano. Passa, que passa. Vai roia! Calma aí, família. É só a CRF que sobe aí, pai. Meia 250 sobe, cachorro. Ah, eu nem vou filmar mais porque só eu que subi aqui. Ah, mentira! E aí, família, já chegamos aqui no trilhão, já batemos um rangão, tá ligado? Agora nós estamos aqui na piscina. E aí, mano? Não, vocês viram, velho. O que você achou aí da trilha? Oi? O que você achou da trilha? Da trilha inteira ou da metade só? Da... O bicho é lazarento, mano. Você vê, velho? Não, mas aí, assim, o que você achou? Não, a trilha foi bem top mesmo. Um trechinho travado. Mas deu pra esquentar o braço, né? E é claro, né? Deu pra ele brincar, só. Essa linha daqui é pra ele brincar, não, tá ligado? Não, boa, legal. Boa. Abriu sufoco lá. Sufoco, quebrou. Você passou lá? Passei, mas daquele jeito, né, moleque? Você tá ligado, né, caralho? Então é isso, família. Apresenta o Steca aí. Tamo junto. E é nóis, cachorro. É nóis, cachorro. Até o próximo vídeo aí. Tchau!